Bom, essa aula se intitula Cidadania e Democracia Participativa. A gente trabalhou com alguns conceitos de direitos sociais, de direitos políticos, direitos civis e direitos difusos. E depois passamos a uma discussão sobre a democracia participativa, sempre relacionada à democracia representativa, portanto, digamos, a ampliação dos direitos políticos para além daqueles direitos políticos que são clássicos, né? O direito de voto e o direito a ser votado no ambiente, no sistema político da representação, passando, portanto, para um debate mais específico sobre a democracia participativa. E o que traz a democracia participativa? Traz justamente a ampliação desses direitos políticos, não mais restritos ao voto e à eleição de representantes, mas uma participação mais próxima, mais direta, uma relação de uma proximidade maior entre os cidadãos de maneira geral, a sociedade civil, os movimentos sociais, as associações e o Estado e aqueles membros dos governos, né? Então a gente trabalhou bastante essas questões e finalizamos com um debate que é bastante atual e bastante até recente, que é uma decorrência desse debate sobre a democracia participativa, que é tentar entender e tentar avaliar a real efetividade das instituições participativas, a efetividade dos conselhos, do orçamento participativo, dessas experiências, das audiências públicas, o quanto, enfim, esses espaços têm modificado as políticas públicas, modificado concretamente a vida dos cidadãos, ou não, né? Ou o quanto esses espaços precisam ser aperfeiçoados, precisam ser avaliados e precisam ser modificados eventualmente para que eles possam responder a essa grande demanda, né? A esse grande desafio de aperfeiçoamento das políticas públicas, de aperfeiçoamento do papel das ações governamentais junto à população de maneira geral. Olá! O programa Especiais TV USP está de volta com as palestras do Programa de Formação Continuada para Conselheiros Municipais de Piracicaba. No programa de hoje, assistiremos à palestra Cidadania e Democracia Participativa, ministrada pelo professor Wagner Romão, da Unesp. Bom dia. Parabéns por estarem aqui nessa manhã fria. Queria agradecer o convite também pela oportunidade de estar conversando com vocês. O nosso tema aqui é esse, cidadania e democracia participativa, né? Então, conversando aqui com Renato e vendo o que foi passado para vocês na semana passada pela professora Vera, tenho certeza que foi uma ótima experiência, né? Eu tentei organizar aqui de maneira que a gente não chocasse com isso que vocês já tiveram com ela. Eu vou passar algumas transparências, eu vou passar a apresentação, eu gosto de trabalhar assim, acho que fica um pouco mais acessível, né, mais didático para vocês, mas não se preocupem em copiar, tá? Porque já está disponibilizado aqui na máquina aqui para vocês, então às vezes a gente fica copiando e acaba não prestando atenção na conversa, né? Então eu peço que vocês não copiem e tentem aprender isso, vocês vão ter tempo para incorporar esse conteúdo em casa, se vocês quiserem, né? Eu vou trabalhar, você pode passar, por favor? Vou trabalhar aqui três momentos, tá, da nossa conversa aqui. Primeiro eu vou falar um pouquinho sobre a questão da cidadania, né? Basicamente sobre a ideia de direitos, né, da Constituição de Direitos, direitos civis, direitos políticos, direitos sociais e os chamados direitos difusos, né, que é um capítulo mais recente desse tema dos direitos, né, baseado sobretudo na interpretação clássica do Marshall, né, do Theodore Marshall, que escreveu lá em 1950, tem um trabalho importante, né, um trabalho
que influenciou muito essa visão sobre a Constituição dos Direitos no mundo, né? Estava falando especificamente do caso da Inglaterra, do caso europeu, mas a gente utiliza muito essa visão e ela é totalmente possível de ser transferida aqui para o nosso contexto, claro que com algumas mediações históricas que são necessárias de serem feitas, né? E eu vou tentar explicar isso também. Depois a gente passa brevemente para uma conversa sobre democracia participativa na sua relação com a democracia representativa, né? Aqui vem a democracia, a chamada democracia participativa, a quais limitações da democracia representativa que ela tenta responder. Né? E, por fim, trabalhar essa ideia que é um debate bastante recente, mas que eu tenho certeza que está na cabeça de todas as pessoas que fazem parte de conselhos, né, que é sobre a chamada efetividade das instituições participativas. Instituições participativas, aqui entendam, audiências públicas, conselhos, orçamento participativo e outros desses mecanismos de relação entre Estado e sociedade civil, entre Estado e movimentos sociais, né, é tentar discutir um pouco sobre afinal, quais são os resultados mais palpáveis, né, se é possível que a gente tenha isso, os resultados mais palpáveis desse processo todo, dessa novidade que foi a criação de conselhos no Brasil desde aí a Constituição de 88, tenho certeza que a Vera já trabalhou isso com vocês, né? Mas é um pouco discutir isso. Vai ser um final muito exploratório, ou seja, eu não estou aqui para dar respostas, né? Inclusive estou procurando essas respostas nas nossas pesquisas, né? Mas eu queria propor esse diálogo com vocês aqui para a gente finalizar a nossa discussão, tá bom? Pode passar. O Marshall faz uma divisão, né, que não é uma divisão totalmente, né, absolutamente condizente com a realidade, até porque ele está trabalhando especificamente o caso inglês, um pouco mais ampliado para o caso europeu, mas ele consegue fazer uma divisão de que os direitos civis, os direitos políticos, os direitos sociais foram aparecendo nas sociedades centrais, digamos assim, na sociedade inglesa, na sociedade francesa, europeia, ocidental, né, nos Estados Unidos também, a partir desses momentos históricos, né? Os direitos civis teriam sido consolidados, né, ou pelo menos apresentados no século XVIII, né, entre 1700 e 1800, os direitos políticos no século XIX, aí nos anos da ampliação da democracia, da ampliação dos regimes políticos na Europa nesse período, e os direitos sociais no século XX, né? Quer dizer, uma conquista já mais recente, né? Eu vou passar por cada um deles e tentar explicar um pouco esses contextos históricos aqui que acabam formando essa ideia de cidadania como os direitos que cada cidadão, né, que mora, né, que vive, que habita uma determinada nação, um determinado país, sob um determinado Estado nacional, né, que todos os cidadãos, enfim, teriam esses direitos, né, e esses direitos constituiriam essa ideia de cidadania, de uma cidadania específica de uma situação, de uma sociedade e de um regime político. Pode passar, por favor. Uma questão importante, né, aqui especificamente no caso dos direitos civis. Os direitos civis são esses que constituem esse núcleo inicial da ideia de cidadania. Né? Passar um pouquinho para cá, antes de vir para cá. Né? Vamos pensar no que era o ambiente daquela sociedade medieval, né, que vinha se transformando lá nos séculos XIV, nos séculos XV, nos séculos XVI, XVII. Né? Aquele ambiente que a gente vê muito nos filmes, né, de época, né, do senhor feudal, né, que ficava lá no seu castelo, né, aquela imagem, e os seus servos, né, que
trabalhavam no campo, trabalhavam na agricultura, deviam favores a esse senhor, né? E que tinham as suas vidas totalmente ligadas à vida do senhor feudal, à vida daqueles nobres, né, que habitavam os castelos que a gente vê nos filmes, né? E que até quando se casavam, tinha o direito de que o senhor feudal passasse a primeira noite, né, com a noiva, né? Era uma vida que era totalmente, enfim, em que as pessoas não tinham, né, os servos não tinham a sua própria autonomia para si, a sua própria liberdade de saber o que deveria fazer, que direitos teria. Em contraposição a esse espaço, né, que é um espaço muito caracterizado no campo, né, a cidade, vamos pensar nas cidades aí de Veneza, nas cidades, nos centros como Paris, por exemplo, como Londres, né, as cidades vão se constituindo no espaço da liberdade, né, no espaço em que esse poder dos senhores, né, esse poder de uma certa classe social, os nobres, né, a igreja, né, ela tinha menos poder do que tinha no campo, né, do que tinha nesses espaços de trabalho muito duro, né, de trabalho na agricultura, que era o campo, né. Então as cidades, elas eram espaços em que a gente pode pensar a cidade como um espaço da liberdade, em contraposição ao campo, como um espaço de servidão. Claro que existem muitas mediações nessas relações, eu não vou fazer isso agora, não é o nosso objetivo principal, né? Mas, fundamentalmente, quando pelo capitalismo, né, quer dizer, pela passagem de um modo de produção feudal para um modo de produção capitalista, né, onde, basicamente, a diferença essencial é essa aqui, quando as pessoas passam a ser livres, né, para vender a sua força de trabalho, né, esse é um tema que o Marx trabalha muito bem, né, analisou muito bem, quando os homens passam a ser livres, o Marx vai colocar muitas aspas nisso, né, porque não há muita alternativa. Passam a ser livres para vender a sua força de trabalho a quem quiser. É uma diferença que para nós hoje talvez não seja muito grande, mas é uma diferença fundamental nessa passagem entre feudalismo e capitalismo. No feudalismo não havia possibilidade de escolha. Aquele que nascesse, aquele que fosse, cujo pai fosse servo de um determinado senhor feudal, ele continuaria a ser servo a vida toda, e os seus filhos provavelmente também seriam servos, e os filhos dos seus filhos seriam servos também desse senhor feudal, né? Quando o modo de produção vai se transformando, quando as primeiras fábricas, né, quando as cidades vão se constituindo em lugares de trabalho, que centralizam atividades diferentes das atividades agrícolas, né? Então, os passos iniciais das manufaturas, as cidades passam a concentrar mais trabalhadores, né? Diferente do período anterior, em que a grande massa da população estava no campo, né, e que o trabalho era basicamente um trabalho agrícola, né? Quando esse processo vai se modificando, né, quer dizer, o mundo industrial começa a aparecer, né, sobretudo na Inglaterra, sobretudo na França, né, esses lugares em que o mundo industrial se inicia, passa a ser necessário que as pessoas possam se deslocar, né, as grandes migrações, né, as cidades passam a se constituir em polos muito fortes de atração de pessoas, um pouco do que a gente viu aqui no Brasil nos anos 20, nos anos 30, nos anos 40, nos anos 50, né? As pessoas saindo das suas casas no interior do país, em regiões diferentes do país, e vindo para São Paulo, vindo para o Rio de Janeiro, regiões de grande indústria, né? E para isso precisa ser necessário alguns novos
alguns novos hábitos, algumas novas práticas que vão se constituir em direitos. Então, os direitos civis vão ser direitos necessários à liberdade individual, né? A que a pessoa não se submeta mais a um regime de produção muito caracterizado naquele ambiente feudal, naquele ambiente em que se tinha um senhor e a população, as grandes massas da população eram submissas a esse regime, né? Tudo bem, mas vocês podem falar, mas então, mas ele vai passar a ser submisso também ao seu patrão na empresa, na indústria. Sim, vai, né? Mas ele vai ter muito mais liberdade do que naquele outro regime anterior, né? Então, a liberdade de ir e vir, ela está fundamentada nessa ideia. O direito à propriedade, o direito de estabelecer contratos, né? O direito individual de dizer, olha, eu sou um empregado, a relação empregado-empregador, né? A relação de você poder sair daquele trabalho e ir para um outro trabalho, de você escolher, né? Claro, escolher não é uma livre escolha, e tudo isso é muito circunstanciado, né? Mas a possibilidade de você receber uma proposta de trabalho melhor e ir para essa proposta de trabalho melhor. É muito diferente daquele momento anterior, no mundo feudal, em que você nascia servo do senhor, do senhor duque de alguma coisa, e continuava por toda a vida, geração após geração, como servo do duque de alguma coisa. Então, claro, isso aqui eu estou fazendo uma visão calcada nas mudanças no mundo, no modo de produção, né? Mas isso também tem muito a ver com liberdades que vão sendo incorporadas à vida das pessoas e que passam a se constituir nesses direitos fundamentais de cidadania. Então, ao mesmo tempo em que eu tenho o direito de ir e vir, que é fundamental para que essa mudança ocorra, né? Passa a ser também, gradativamente, né, os direitos relacionados à livre circulação de informação, à livre circulação de ideias, né, digamos, à liberdade de imprensa, à liberdade de pensamento, à liberdade de fé, né, momentos em que, portanto, outra grande instituição daquele período, a Igreja Católica, ou outras igrejas que também eram importantes, tanto na Inglaterra, a Igreja Anglicana, né, as igrejas protestantes na Alemanha, na França também, na Suíça, né, passa a ser independente, a cidadania vai se constituir exatamente nessa contraposição à obrigação que eu teria em ser católico, em ser protestante, em ser anglicano. Quer dizer, esses direitos vão se somando e vão constituindo esses direitos básicos de cidadania, que são os direitos civis. O direito à propriedade, já falei, o direito à justiça, o direito a que eu tenha um julgamento justo, o direito a que eu possa ter um advogado a me defender, seja tenha eu posses ou não. O direito que o direito a que o Estado me provenha uma determinada defesa, uma defesa contra aqueles que estão me acusando, independentemente se eu tenho dinheiro para pagar ou não pagar os direitos, né, os honorários de um bom advogado. Esses todos são direitos básicos, são direitos, formam esse conjunto de direitos necessários, intrínsecos à nossa liberdade individual, né? Que são esses direitos, esse núcleo básico, esse núcleo inicial dos direitos de cidadania. Tá? Agora, só isso não basta? Né? Só isso basta? Não, isso só não basta. Né? E aí, gradativamente, a gente vai percebendo que isso que já foi uma grande conquista, né, os direitos civis, eles passam a ser insuficientes quando passa a ocorrer uma modificação também no sistema político.
Quando os estados deixam de ser as monarquias absolutistas, né, aquelas monarquias em que o rei podia tudo, né, mandava, desmandava, mandava entrar na casa das pessoas e assim por diante, um outro direito importante civil é o direito à inviolabilidade da sua residência, do seu lar, né? Ninguém pode entrar na sua casa, né, na sua propriedade, seja a sua casa alugada ou seja a sua casa de sua própria propriedade, né? Mas ninguém pode entrar, nenhuma polícia, nenhum órgão do Estado pode entrar na sua residência sem um mandado judicial, sem apresentar uma justificativa muito bem elaborada, né? Mas aqui, voltando para esses novos direitos, trata-se de pensar os direitos políticos de maneira que todos os cidadãos, né, que se constitua também como um direito de cidadania, como um direito ampliado para todas as pessoas, né, o direito de poder participar do sistema político, o direito de poder participar das decisões que serão tomadas para a sua vida, para a vida de toda a sociedade, para a vida de toda a população, né? É diferente, ao contrário dos direitos civis, eles são direitos que se constituem na ampliação de direitos que algumas parcelas da sociedade já tinham, tá? Digamos, lá na Inglaterra, lá no período da passagem entre a monarquia absolutista, né, que é essa monarquia que o rei manda tudo, tem o poder absoluto, para a monarquia parlamentar, né, para a monarquia constitucional parlamentar, que é a que vigora até hoje na Inglaterra, né? A Inglaterra é uma monarquia, continua sendo uma monarquia, a rainha está lá, fez 70 anos, acho, ou 60, né? 60 anos de reinado. Só que ela tem um parlamento que, na verdade, é quem governa, né? É quem lidera o processo político, tá? Na Inglaterra, vocês já ouviram falar, lá tem duas câmaras na Inglaterra, a Câmara dos Lords, né, e a Câmara dos Comuns, né? Essa Câmara dos Lords foi o primeiro conselho, né, que se constituiu e que era formado apenas por aqueles que eram os donos de terra, né? Então, aqueles que eram os donos das grandes propriedades de terra tinham seus direitos políticos totalmente assegurados, já logo depois da Revolução Gloriosa lá na Inglaterra, 1600 e tantos, 1700, né? Agora, então eles podiam votar e ser votados, eles participavam, digamos, os momentos rudimentares do que hoje a gente conhece como partidos políticos, né? Então, eles tinham direitos políticos plenos. Podiam votar, podiam ser votados, podiam participar de organizações políticas e, claro, comandavam o Estado, né? Portanto, esses direitos são muito antigos. O que é novo no século XIX? Com a ampliação das democracias, né? Com o surgimento do sufrágio universal, né? Depois de muitas e muitas lutas. É claro que ninguém, né, dá poder para as outras classes, né? Dá poder para as outras camadas da população, assim, de graça, né? Isso vem depois de muita luta, de muita batalha, né, das outras camadas da população que eram alijadas do processo político por essa camada, digamos, dos nobres, daqueles mais enriquecidos, dos proprietários de terra ou daqueles que tinham muito poder, muito dinheiro, muito poder econômico. Então, isso gradativamente vai se modificando. E aí, os velhos direitos dessas camadas, né, dos nobres, dos ricos, vão sendo ampliados a novos setores da população. Basicamente, esses direitos continuam sendo os direitos ao voto, né, e a ser votado, né, a poder se candidatar a participar de participar de eleições e a disputar, portanto, cargos eletivos, né, a participar de partidos políticos, a poder
se organizar politicamente. Isso também é bastante, isso é do final do século XIX, né? Isso, como vocês sabem, isso tem modificações ao longo do tempo, sobretudo na nossa América Latina aqui, né? Isso tem modificações ao longo do tempo. Alguns de vocês certamente viveram períodos em que votar, sobretudo para presidente, né? Não era permitido, né? A eleição era uma eleição indireta, portanto, o nosso direito ao voto era cerceado, né? Foi diminuído, né? Num determinado momento histórico do país. Né? O direito à livre organização também estava colocado em questão, né? Então, a gente tem momentos na história brasileira, para ficar aqui no Brasil, em que os direitos políticos são mais ou menos garantidos. Também os direitos civis são mais ou menos garantidos. Houve momentos na história recente do Brasil, no período da ditadura militar, por exemplo, em que o direito à defesa, né, o direito à livre à defesa, a se constituir um advogado, a ter um processo justo, né, de defesa contra acusações, era algo que também era cerceado, né, era algo que também não era para todo mundo. Então, a gente tem que pensar também nessas categorias aqui dos direitos civis, políticos e sociais como coisas que vão variando ao longo do tempo, como conquistas que vão, claro, né, se a gente considerar que há uma evolução, né, vão sendo cada vez maiores, mas que podem ocorrer momentos em que isso diminua de intensidade. Eu estava vindo para cá e estava pensando no caso agora do presidente do Paraguai, né? O Lugo, que foi, já não é mais presidente do Paraguai, e que teve um processo de impeachment em 5 dias. Né? Vocês lembram quanto tempo demorou, aqui os mais antigos, quanto tempo demorou o processo de impeachment do Fernando Collor? Foram meses e meses e meses de vai, volta, acusa, defende. Né? Por mais que houvesse um clima político, claro, propenso ao impeachment, mas nada parecido do que um julgamento em 5 dias. Né? Quer dizer, obviamente, ali houve uma cassação dos direitos, até civis, né, do presidente se defender, né, se colocar perante a opinião pública e ter um julgamento justo. Então, portanto, essas coisas são muito variáveis. Né? Não se trata de uma evolução histórica e está tudo maravilha, né, e vamos seguir para outros direitos. Não, essas coisas estão sempre em bastante modificação. E, nessa ampliação, a democracia representativa passa, então, a incorporar grandes contingentes populacionais, né, a terem os seus direitos políticos. Então, seja acima dos 18 anos, seja acima dos 21 anos, né, claro, um detalhe importante, né, em muitos países, a questão do voto das mulheres, né? Então votavam os homens, né? E as mulheres não votavam. Esse também é um direito que foi conquistado em alguns países até muito recentemente. Na Suíça, que a gente considera uma grande nação democrática, etc., se eu não me engano, até os anos 70 as mulheres não votavam ainda. Né? Aqui no Brasil foi nos anos 30 em que as mulheres conseguiram conquistar esse direito ao voto. Elas conquistaram os seus direitos políticos plenos apenas nesse momento. Vamos passar para o próximo. Depois, os direitos sociais. Os direitos sociais vão compor também esse aspecto da cidadania. Então, não se trata mais apenas dos direitos civis, dos direitos às liberdades individuais. Não se trata apenas também dos direitos a votar e a ser votado. Essa ideia dos direitos sociais é a ideia de que todo cidadão tem direito, né, a ter um mínimo bem-estar econômico, né, direito a ter algum lugar, né, a ter parte, né, de toda a riqueza social que é produzida.
e de levar uma vida, né, de um ser civilizado, aqui eu estou usando as palavras do Marshall, né, essa visão do ser civilizado de acordo com os padrões que prevalecem na sociedade. Então, se trata a quê? A que cada cidadão tenha direitos mínimos de sobrevivência, né, de sobrevivência digna, né, de que não tenha... de que a extrema pobreza seja combatida. E seja combatida não apenas porque se trata de uma questão de assistência social ou uma questão de caridade. Né? Lá no século, a Inglaterra também tem, desde o século XV, do século XVI, uma instituição que se chamava Lei dos Pobres, né? que eram benefícios às vezes pecuniários, às vezes em dinheiro, ou às vezes relacionados a associações de beneficência, né, a essas pessoas, né, que eram pessoas que eram dadas a pessoas que não tinham condições de estar no mercado de trabalho. Então, aqueles incapacitados, né, aqueles com deficiência, aqueles jovens demais, né, as crianças, ou aqueles que já tinham passado da idade de trabalhar, os idosos, né, eles tinham esse direito. Mas por que que eles tinham? Na verdade, não se trata de direito, mas eles tinham acesso a esses benefícios. Né? Por quê? Porque a ideia é que eles não tinham condições de se sustentar sozinhos no mundo do trabalho. Então, a vinculação entre esses benefícios e o ato de trabalhar estava muito próxima. Né? Quem poderia receber esses benefícios eram apenas aqueles que não podiam trabalhar. Né? Essa visão foi se modificando. Né? Essa visão foi se modificando. A pobreza passou a não ser apenas uma questão daqueles que não tinham condições de trabalhar, que não tinham condições de se sustentar, mas ela passou a ser vista como algo que deveria ser, digamos, combatido, né, pelo Estado, pela sociedade de maneira geral, para que as pessoas, todas as pessoas, tivessem os seus direitos sociais reconhecidos, os seus direitos a ter uma vida digna. Né? Por quê? Porque passou-se a perceber que, às vezes, né, que a questão do trabalho... Não se trata a pessoa que não está trabalhando, né, que era vista como um vagabundo ou como um incapacitado, né, isso era muito mais complicado, passou-se a ver que isso era muito mais complicado. E, sobretudo, lá no começo do século XX, né, quando se dá aquelas crises muito graves do capitalismo, crise de 29, né, que tem sido muito falado hoje em dia novamente por conta dessa atual crise que nós temos passado, né. Então, que se passou a ter uma compreensão dessas situações de extrema miséria ou das situações de desemprego como uma situação que ultrapassava a questão individual, a questão pessoal. Né? Por quê? Porque grandes massas de populacionais sofreram muito com essas crises do capitalismo. Né? Eram aptas a trabalhar, tinham vontade de trabalhar, mas não tinha emprego, não tinham condições de vender a sua força de trabalho no mercado. E, portanto, é aí que começa essa ideia que está, né, em discussão até hoje, que está em vigência até hoje, a ideia de um estado de bem-estar social, do welfare state. Né? A ideia de que se passa da assistência social, dessa ideia de que nós vamos prover aqueles incapacitados ou aqueles, né, que são preguiçosos ou que são vagabundos, né, prover a subsistência dessas pessoas com uma assistência, e se passa para a ideia do direito social, de que todas as pessoas têm direito a terem esse benefício, né, terem esse direito. Né. E aí os direitos sociais são os direitos à saúde, a uma saúde de qualidade, né, são os direitos a ter uma educação de qualidade, né, a poderem se desenvolver para também se colocarem no mercado de trabalho. Né. O direito, por exemplo, ao seguro-desemprego, né,
quando estão desempregados ou quando forem desempregados. E isso passa gradativamente também a se constituir em, não diria todos os países, porque os países ainda são muito diversos, né? Mas pelo menos aí no nosso mundo ocidental, né? Passa a ser uma garantia também a todos os cidadãos. Passa a ser reconhecido como uma garantia a todos os cidadãos, a se constituírem como também direitos de cidadania. Tá? Pode passar, por favor. Mais recentemente, né, surgiu a ideia dos chamados direitos difusos, né, que não são, que diferentemente de todos os outros três que a gente viu, não são direitos que incidem diretamente sobre os indivíduos. Né, portanto, estão difusos por toda a população, por toda a sociedade. Dizem respeito a toda a sociedade. Né. Talvez o direito mais importante nesse sentido seja o direito a ter um meio ambiente saudável, a ter um meio ambiente, né, aceitável para toda a população. Se trata, então, portanto, não de um direito a mim só, né, a eu como cidadão, mas se trata de um direito que está para todas as pessoas. Né? Então, você ter um rio que seja um rio preservado, né, você ter um espaço como esse aqui, eu já estava chegando aqui, vi muitas pessoas vindo caminhar, fazer o seu exercício, a sua corrida aqui. Né? Quer dizer, não é um direito, não está escrito em lugar nenhum que eu tenho direito a ter um espaço verde, uma área verde para poder caminhar ou fazer meu exercício sábado de manhã. Né? Mas está sim colocado de que as cidades devem ter um meio ambiente saudável, né? Devem preservar o verde, devem preservar as árvores, devem ter um ar o menos poluído possível. Né? Então isso se enquadra nessa categoria dos chamados direitos difusos. Né? Tem a ver também com os direitos do consumidor, né? Os direitos, portanto, a você ter uma embalagem que especifique todos os componentes de um determinado produto, de você ter esclarecimento sobre aquilo que você está comprando, de você ter a quem reclamar, né, se você, de repente, foi passado para trás numa transação, numa compra de algum produto. Né, e outros, né, direitos ligados à preservação do patrimônio sociocultural, direitos de valor artístico, estético, histórico e outros, né? Direitos, portanto, difusos por toda a sociedade, que não são direitos apenas individuais, mas que são direitos que estão colocados aí, que devem ser considerados também como direitos da cidadania. Tá? Pode passar, por favor. Tudo bem, pessoal? Até aqui. Depois a gente pode responder as dúvidas de todos. Tá? Entrando agora no debate da democracia participativa, né? Eu já falei aqui dos direitos políticos. Né? Os direitos políticos, portanto, que são basicamente, né, os direitos a votar e a ser votado. O direito a escolher os seus governantes e também a se candidatar a ser também parte daqueles que compõem um governo, que compõem um governo municipal, um governo estadual, um governo federal. Né? Agora, e que necessariamente, pelo menos no nosso caso aqui no Brasil, estão mediados pelos partidos políticos. Né? E, portanto, fazer parte também de um partido político, ou, portanto, fazer parte de uma organização política que me dê aquela questão básica, né? De você só pode se candidatar, no Brasil você só pode se candidatar em alguma eleição se você fizer parte de um partido político. Né? Digamos assim, estou falando aqui da eleição dos conselheiros, que é diferente, né? Mas no nível municipal, estadual e federal. Né? Isso é uma necessidade, né? Algo que está previsto em lei. Então, esse aqui é o esquema básico da democracia representativa, né? Que passou a ser muito criticado, sobretudo nos anos 60, nos anos 70, né? Porque se vivia algo que até hoje se tem falado muito, né, que é a chamada crise da representação. Tá? Aquele representante que está lá, ele realmente me representa? Tá?
aquele partido político que eu votei, ele tem mecanismos mais próximos de acesso, né, àquelas pessoas que votam nesses partidos políticos, para que eu, enquanto cidadão, me veja representado, ou as ideias, o mundo, né, a minha visão de mundo seja representada num determinado partido político. Né? Os próprios partidos políticos, eles exercem o seu papel enquanto mediadores dessa relação entre nós, sociedade, e o Estado. Eles exercem bem esse papel ou eles têm deficiências? Né? Então foi um momento, anos 60, anos 70, isso a gente, né, isso continua hoje, isso é um grande debate hoje, mas nos anos 60, nos anos 70, isso veio à tona. Tá? As grandes mobilizações, os movimentos sociais nos Estados Unidos, na Europa, né, eles foram colocando isso, por exemplo, a pauta ambiental que nasce naquele momento, né, ela não tinha chegada no sistema político. A pauta da questão racial nos Estados Unidos, por exemplo, né? A pauta do movimento gay nos Estados Unidos, na Europa também, né? Quer dizer, eram elementos que estavam surgindo aí, eram até direitos, né? Nesse sentido que a gente está colocando, que eram reivindicações, eram demandas que estavam surgindo, mas que não tinham eco nos partidos políticos e, portanto, não tinham eco também lá no Estado. Então, se começou a perceber que, bom, tem alguma coisa de errado aí. Né? Não dá para a gente ficar apenas votando de 4 em 4 anos e elegendo os representantes, as pessoas que vão estar no Estado, porque falta muito para que haja né, o que a gente chama hoje de controle social mais efetivo. Né? E isso passou a ser extremamente necessário. Isso foi tematizado teoricamente nos anos 70 e nos anos 80. Há uma produção grande teórica, acadêmica. Depois, se vocês tiverem interesse, eu posso também passar para a coordenação aqui, terem acesso a isso. Né? Mas isso estava em pauta na sociedade de maneira geral. Né? E aí começou-se a se pensar nessa ideia de como avançar além dos limites da democracia representativa. Né? E a ideia de participação, a ideia de democracia participativa voltou, né, voltou a fazer parte dessa discussão, desse debate. Se a gente voltar lá nos gregos, né, lá na Ágora ateniense, né, de algum modo isso estava colocado. Vocês devem lembrar, né, que lá, naquela época, haviam as assembleias, as ágoras, né, e as pessoas que eram cidadãos decidiam diretamente, né, sobre os assuntos políticos daquela cidade-estado que era Atenas, né, ou em outras cidades também gregas. Né. Claro, ali tinha uma diferença muito grande. Né, por quê? Porque os escravos não participavam, as mulheres não participavam, os estrangeiros não participavam. Então, se tratava também de uma elite populacional muito restrita. Né, algo que se chama, se evoca essa ideia de participação direta, por outro lado, também tem muito a ver com um certo elitismo que está aqui nesse âmbito da democracia representativa. A escolha de elites, que é o fundamento dessa ideia aqui, né, de elites políticas. Então, portanto, se começou a pensar nessa coisa toda, e a gente tem aqui no Brasil, né, aí a partir do processo de redemocratização, né, que a professora Vera certamente trabalhou com vocês na semana passada, senão a gente pode, no debate, conversar mais sobre isso, passou-se a entender, imaginem, né? Muitos de vocês viveram isso. Né? Anos 70, né? Final dos anos 70, a necessidade de abertura do regime político que estava colocado. Né? A expectativa também por eleições. Claro que meados dos anos 70 há uma certa abertura aí, passa-se a ser possível eleger prefeitos, né? Não das capitais, mas das cidades do interior. Passa-se a ser possível eleger senadores, né? Em 74 tem essa modificação,
mas as condições para o exercício do voto ainda eram limitadas. Com a abertura política, né, em 82 nós temos as primeiras, né, depois de muitos anos, as eleições para governadores. Né, e só vamos votar diretamente em 89, quer dizer, é um processo que dura aí todo esse período final dos anos 70 até final dos anos 80, né, em que o direito ao voto, de nossos direitos políticos passam a ser, na verdade, passa a ser construída essa plenitude dos nossos direitos políticos. Né. Mas junto com tudo isso, já vem a ideia de que só isso não basta, né, de que só essas eleições de 4 em 4 anos não bastam. E, portanto, passa a ser pensada essa ideia, né, que está na Constituição de 88, que depois vai estar em muitas regulamentações, né, nas áreas de saúde, nas áreas de assistência social, na área de criança e adolescente, né, e em outras, e depois algumas outras experiências municipais, né, de se trabalhar com conselhos, de se trabalhar com uma aproximação com os representantes, né, mecanismos de aproximação com os representantes, as audiências públicas, as conferências, né, que vão se constituir aí nesses lugares em que se faz democracia participativa. Claro que a gente não pode pensar nunca, né, apenas numa oposição entre essa aqui e essa aqui. Né. A gente vive, o nosso regime político, ele é um regime político da democracia representativa, da democracia das organizações partidárias, né? E esses mecanismos, das eleições, né? A gente agora está entrando no momento eleitoral, então isso fica ainda mais evidente, né? Então, certamente, esse pedaço aqui da vida política interfere nesse pedaço aqui. Tem muita gente, tem muitos autores que não veem isso ou não querem tratar disso, mas aqui é fundamental a gente pensar nessa relação. Tá? Pode passar. Então, aqui eu acabei adiantando. Né? Então, o contexto da redemocratização, a descentralização administrativa, quer dizer, isso vai acompanhando políticas que eram muito centralizadas no âmbito do governo federal, passam a ser descentralizadas, então o papel dos municípios passa a ser muito maior. Os municípios adquirem, na Constituição de 88, o status de ente federativo, então passam a ter muito mais autonomia para decidir o que eles próprios iriam fazer. Né? E isso, claro, tem um rebatimento muito grande na maior proximidade, né, das ações governamentais com a população. Quando a saúde estava lá no INAMPES, nas superintendências do INAMPES, né, era muito diferente de hoje, onde existe um Conselho Municipal de Saúde, né, em alguns lugares funciona melhor, em outros lugares funciona pior, né, mas há um Conselho Municipal de Saúde, há os conselhos gestores dentro das unidades básicas de saúde, né, dentro dos equipamentos de saúde, e isso se repete em outras políticas também. Então, isso é um avanço, certamente é um grande avanço e é algo que é muito característico do Brasil. Os outros países também têm experiências nesse sentido, mas em nenhum país do mundo há tanto espaço de participação, né, institucionalizado, garantido por lei, como há no Brasil. Cabe agora, claro, a gente fazer desses espaços que sejam coisas vivas, né? Espaços vivos, espaços que não sejam meros lugares de referendar aquilo que os governos propõem. E aí eu entro na última parte da nossa conversa, até aqui, né? Claro, que é esse debate, pode passar, que é esse debate da efetividade das instituições participativas. Cada vez mais tem se pensado nessas instituições participativas, né, conselhos, audiências públicas, conferências, experiências de orçamento participativo também, né, como políticas públicas.
Né? Não são mais, né? Quer dizer, não dá para a gente pensar mais nesses espaços meramente como espaços de consulta à população, né? Consulta à sociedade civil, escuta, né? Como também a gente tem escutado bastante hoje a se falar. Né? Mas esses espaços têm que ser pensados como política pública e, portanto, como espaços passíveis de serem avaliados, como todas as políticas públicas são passíveis de serem avaliadas. Né? A gente está falando, quando se constitui um conselho, né, de dinheiro público, dinheiro que vem dos nossos impostos, que são invertidos nesses espaços. Né? Se a gente pensar no âmbito nacional, nos acho que 60, cerca de 60, 70 conselhos em nível federal que existem hoje, né? Isso é um recurso governamental enorme, né? Em termos de viabilizar esses espaços de participação. Né? São diárias dos conselheiros para as viagens, são passagens aéreas. Né? Eu estive fazendo trabalhos tanto no Conselho Nacional de Segurança Pública, no Conselho de políticas culturais, né? São conselhos que têm aí 50, 60, às vezes 70, até mais conselheiros, né? Que se reúnem aí 4, 5, 6 vezes por ano. Né? Então, isso é bom? Isso é ótimo, isso é maravilhoso. Né? Democracia, e mais ainda democracia participativa, custa, né? E deve custar, e deve ser financiado. Quer dizer, cada vez mais esses espaços têm que ter orçamentos próprios, financiamento próprio, né? Os seus próprios orçamentos não podem estar ali no cantinho, no resto, né? do que se gasta em termos de gasto público, de orçamento público. Né? Mas, se isso ocorre, esses espaços também têm que ser avaliados. Né? A gente não pode pensar só na participação como um engrandecimento pessoal de cada conselheiro, mas de que aquele trabalho que está sendo feito, né, aquela disposição, aquela ação que as pessoas estão fazendo, aquela atividade, ela deve ter também algum retorno. Então as perguntas que a gente tem se colocado, né, e isso está muito aberto, né, eu diria que esse debate começa a aparecer aí nos últimos 2, 3 anos, pelo menos no nosso ambiente acadêmico. As deliberações dos conselhos se tornam efetivas? Né? Quer dizer, qual que é o nível de efetividade dessas deliberações que ocorrem nos conselhos? Né? Faz diferença ter um conselho ou não faz diferença? Né? Muda a política de uma determinada secretaria, de uma determinada prefeitura, ou não muda? Né? Os conselheiros servem para quê? Se não existissem, as políticas públicas seriam diferentes? Qual o papel dos governos nesses conselhos? Qual é o nível de abertura que os governos dão para livre manifestação, participação dos conselheiros? Como é que se dão essas relações? Qual a relação dos conselheiros com a população da cidade? Não só dos conselheiros, mas das pessoas, de todas, seja os conselheiros da sociedade civil, seja os conselheiros membros do governo ou de outras categorias que estão lá representadas. Né? A gente estava conversando agora, antes de iniciar, sobre a questão da comunicação, né? Que vocês apontaram na semana passada. Como é importante ocorrerem processos de comunicação pública, né? Ter, não sei, um jornal, um site, alguma instância de comunicação dessas decisões, dessas deliberações que ocorrem nos conselhos. Então, acho que isso é fundamental e esse é um aspecto que a gente tem como pessoas envolvidas, todos que somos, né, nessa ideia, né, aprimorar cada vez mais, refletir sobre isso. Não é fácil a gente conseguir encontrar, né? A gente, como pesquisador, tem que estar preocupado com as causalidades. Né? O que causa uma política pública lá na ponta? Né? Isso tem a ver com o conselho, que está aqui numa fase de, digamos, criação de agendas. Né? Os conselhos têm muito esse aspecto, né, de, olha, levantar uma... E o orçamento participativo também, levantar uma demanda, levantar uma lebre, levantar um problema. Né? Isso vai ser
trabalhado no conselho, depois isso deve ir para uma parte de elaboração mais fina, né, de formulação dessa política pública, né, e esse caminho todo, desde o momento da demanda até o momento da sua realização. Que papel que os conselhos têm nessa viagem, né, que às vezes dura um ano, dois anos, cinco anos. Então, essas são questões que eu queria deixar para vocês aqui nesse nosso primeiro momento. Tá bom? O Especiais TV USP de hoje vai ficando por aqui. No próximo encontro, nós continuaremos assistindo às palestras do curso de formação continuada para conselheiros municipais de Piracicaba. Eu lembro a você que suas sugestões, críticas, opiniões são sempre muito bem-vindas. Acesse os espaços da TV USP nas redes sociais e na internet, mande suas críticas e sugestões. Para nós é um privilégio trabalhar com você. Mais uma vez, obrigado pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau!